Já gastou 53, 60. Esse pedaço aqui é o Pascal. Essa estrada aqui, os outros não estão. Tem a duta também, né? Tem. Até 12, né? Tá 13, né? Não abaixou um réu. Então era 14. Bela,
gelada. Toma um café com a Santa. Correr. Correu, porque assim que paga vender as coisas.
Aí, a primeira parada, assim.